E aí, pessoal, o que que eu posso falar desse filme esquisitíssimo que é Splice, a nova espécie de 2009? Eu vi um vídeo no TikTok que me chamou a atenção e eu fiquei pensando, nossa, mas o que que é isso? Vou ter que olhar esse filme, né? E aí a gente vê ali é o Adrien Borey, que ele tá nesse filme. Tem um quezinho assim da mosca do Brandon Mosca ali, porque é dois cientistas que estão tentando criar ali uma cura para uma doença, e aí eles acabam criando essa nova espécie, mas muito parecido com a mosca assim. Só que as coisas que vai acontecendo, as bizarrices que vão acontecendo são muito fora, sabe, da casinha. É um filme engraçado assim, é curioso até de ser assistido, mas né, não pode ser considerado um filme bom. Mas vale a pena, assim, é bem estranho, bem estranho. Mas eu até gostei.